criando um espaço negro entre as pessoas, inviabilizando formas de comunicação mais efetivas, emotivas, pessoais. Eu não consigo ver um fim para essa história, tampouco começo. É como se tudo se fundisse, estabelecendo novos arranjos e possibilidades de ser e estar muito como. Dispositivos que eles estão fornecendo pra gente. O primeiro encontro deles com o Góis, ele forçou ela a fazer coisas que não queria, coisas que ela não devia. Naquele dia ela sabia que perdia a pureza da flor. O primeiro encontro deles foi no metrô. Elas ficavam sons, elas estavam escuras. Ele fingia ler os jornais e olhava para ela de rabo de olho. Som cantar y por qué nunca os goce y yo lo mandaré matar si lo manda matar madre juntos nos han de enterrar él murió a medianoche ella los gallos cantar, ella como hija de reyes la entierra en el altar, él como hijo de conde unos padres